A vítima desse acidente foi identificado como Elivelto Marques Pacheco e não teve a idade revelada. O acidente aconteceu na tarde desta quarta-feira, no dia 7 de setembro, feriado, ali no quilômetro 33 da rodovia AM010. A vítima estava em um carro Fiat Cross quando essa fatalidade aconteceu. Com este condutor ainda estava o seu irmão e um funcionário. O irmão dessa vítima foi identificado como Eliomar Marques Pacheco. Durante esse acidente, conforme as informações, um outro veículo vinha em alta velocidade e seria o causador deste acidente, ali naquele local. O homem, o condutor, morreu, no entanto, os dois passageiros, o irmão dessa vítima e esse funcionário, saíram apenas com ferimentos pelo corpo. Nas imagens, é possível perceber como ficou o carro, destruído. O causador desse acidente não teve a identidade revelada, no entanto, fugiu ali daquele local. Informações repassadas pelo Corpo de Bombeiros Militar do Amazonas, o irmão dessa vítima fatal do acidente, o Eliomar, informou que este homem que causou o acidente, o condutor, estava em alta velocidade quando colidiu no carro do seu irmão, esse Fiat Cross. No momento dessa batida, o condutor não resistiu e morreu ali no local. O irmão e o outro funcionário foram encaminhados para uma unidade hospitalar ali da área. Esse caso agora deve ser investigado pela Polícia Civil do Amazonas. No entanto, o condutor do outro veículo, até o momento, não foi identificado.